Filme é uma coisa muito bacana. E aí, quando a gente fala em listening, se você está começando, tô iniciando no inglês agora, quero treinar o meu listening, pega um filme que você já assistiu em português, coloca ele para você assistir. Desenho animado, perfeito. Desenho animado é muito bom, porque na maioria das vezes as estruturas são curtinhas, são estruturas gramaticais bem simples, vai falar de cotidiano. Um filme que você já assistiu em português, sei lá, adoro Lagoa Azul, já assisti 1000 vezes. Tenta colocar, procurar na internet alguma coisa com legenda. Bom, é porque o iniciante tem aquilo, né? Eu posso ser iniciante, o beginner, ou eu posso ser o false beginner. Digo que sou iniciante porque não tenho um estudo regular, mas tenho uma quantidade muito grande de vocabulário. Eu prefiro, se eu tivesse iniciando, eu começaria com a legenda em português, o áudio em inglês e ia trabalhando isso até que eu me sentisse confortável o suficiente para trocar.